secretário do Meio Ambiente de Camaquã e atual presidente do Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Rio Camaquã. Que abrange... Abrange 28 municípios, né, que oferecem, vamos dizer, uma grande área de contribuição para o Rio Camaquã. Quando a gente faz as reuniões do comitê, que são 45 participantes, inclusive o governo faz parte, muitos órgãos como a FEPAM, e mesmo no início nós não tínhamos importância, nós estávamos montando o nosso plano de bacia, recentemente foi aprovado, e esse plano de bacia, ele se compõe de três fases: o diagnóstico, o prognóstico, que foi o enquadramento das águas, e um plano de ação. Hoje nós temos o nosso plano de bacia completo e estamos na fase agora de divulgação, de chamamento das prefeituras para a integração da execução dos planos de ações. Numa das reuniões em Bagé, nós convidamos a própria Votorantim, que participou. E depois a gente montou uma comissão de alto nível que estudou a rima desse projeto. Não é coisa assim supérflua, não. A decisão do comitê é uma decisão sólida. Inclusive, pensam às vezes algumas pessoas que o comitê não tem que dizer se é favor ou contra a mineração. Ora, nós pensamos, o comitê pensa, que como afeta a água, nós temos que nos pronunciar nesse... Desde a metade do ano passado, né, que vocês se mobilizam contra o projeto da Votorantim, né? Exatamente, sim. Que é para extração de zinco, cobre e chumbo. E chumbo, né? Em princípio. É. Se bem que eles já admitem a prata também. A prata também. Produto. Então, eu queria te perguntar o seguinte... Por que que vocês se organizaram contra esse projeto? Qual é o objetivo dessa UPP Camaquã, né? A gente foi uma reação automática, digamos assim, no momento que a gente descobriu o projeto. Porque inicialmente, assim, tiveram audiências em Caçapava, duas, e a gente nem sabia, quando essas audiências aconteceram, a gente nem sabia do projeto. Quando a gente descobriu, até foi através da minha sobrinha, da Eliane, e ela teve numa reunião e ficou sabendo disso, numa reunião do Alto Camaquã, da associação, e descobriu esse projeto. Quando ela chegou com a notícia, automático, no mesmo dia, foi espontâneo, a gente já começou a se mobilizar, né? Falar com amigos, porque a nossa região ali, Palmas, né, um distrito de Bagé, todo mundo é meio guardião do local, digamos assim. E qualquer ameaça que surge, a gente já prontamente começa a agir para combater essa ameaça, que no caso para nós é a mineração, né? Vocês são produtores rurais, o que que vocês produzem? Quantas pessoas tem na localidade? São muitas famílias, e digamos assim, umas 600 famílias, só na região de Palmas, né? Mais ou menos, aproximadamente. Produzimos toda a produção agropecuária, ovinos, caprinos, suínos, bovinos, sim, apicultura também, tudo que é tipo, mais pecuária, né? Porque até porque a região é própria para isso, né? Não dá para agricultura, é um campo muito dobrado, né, com pedras. E como é que vocês imaginam que um projeto desse tipo vai impactar lá para vocês? Vocês já têm ideia de que tipo de impacto teria? Olha, o próprio EIA Rima, da empresa, já descreve assim, impactos assustadores para nós. Né? Eu sou leiga no assunto ambiental, digamos assim, não tenho formação nessa área. Mas a gente lê assoreamento do rio Camaquã, extinção de espécies animais, contaminação atmosférica. Isso aí já é o suficiente para qualquer pessoa, né? Não precisa mais nada, assim, a gente já sabe que tem impactos. São admitidos, né, pela empresa. E o projeto Retiro, ele é o projeto que está em análise no momento. Então, ele tem uma distância de cerca de 30 quilômetros, né, com uma lavra que gira em torno de 1,5 km a 2 km de largura, que vai cortar uma faixa de território no município que perpassa por comunidade de agricultor, pescador, por área não habitacional, mas por áreas de preservação, margeando banhados, a própria costa oceânica. A lavra é mecânica, sem produto químico, né, mas revolve cerca de 20%, 20 metros de profundidade do solo, revolve toda a estratigrafia do solo, né, deixa exposto o aquífero, né, então impacta no aquífero, e toda uma biodiversidade de cobertura. Então os impactos eles são grandes, né, em volume e não só pela extensão territorial, mas
em cada local que a draga passar, ela vai desconfigurar toda a cobertura de solo e o próprio subsolo. E em relação ao impacto social? O impacto social pode estar diretamente ligado fora da área de lavra com a escassez de água, com a escassez do recurso hídrico. Porque apesar de estarmos cercados pelas águas da Laguna dos Patos e a água do oceano, a água que nós consumimos, que a Corsã, que é a concessionária pública que serve a água da cidade inteira, capta do subsolo. Então nós podemos estar perdendo a qualidade do aquífero confinado e ficando sem um local de captação. Teremos captado a Laguna dos Patos para tratar essa água e servir a comunidade. Há quem diga que pode-se levar água do São Gonçalo, né, que é o rio que corta Rio Grande e Pelotas, divide Rio Grande e Pelotas, e ele faz o tratamento em Rio Grande e aí leva um duto para São José do Norte, para que São José do Norte consuma água tratada de São Gonçalo. Olha o projeto e a dinâmica disso, que vai certamente impactar no preço e na qualidade da água para o consumidor. E isso tratando já a médio prazo, né? Então, em caso de 5, 10 anos. Agora imaginemos se esse projeto retido, somado das demais áreas de lavra que virão, que estão no grande projeto, né, podem comprometer até a subsistência no futuro, né, para as comunidades na posteridade. E para que eles querem extrair o titânio? Em que é usado? Esse... O titânio, ele... Bom, a medicina usa titânio, né, mas ele é especialmente utilizado para esse projeto para a indústria bélica e para a indústria aeroespacial, né, para a indústria tecnológica, então tecnologias de ponta. Nós temos disponibilidade de titânio em outros lugares com menor impacto, mas com mais custos de extração. Então o que se contesta não é a necessidade do titânio, porque sabemos que é necessário. Mas o local onde se vai extrair o titânio, com um impacto socioambiental enorme, né, em detrimento de menores despesas e maiores lucros. Então, o projeto se inviabiliza no campo socioambiental nesse sentido. O procedimento do Comitê Camaquã, a deliberação. E foi presente, lá estavam 28 dos 45 participantes, e foi unânime. A votação foi contra a mineração do Rio Camaquã. E por que a gente... não é assim, ó. Não é que a gente se manifestou contra pelo sentimento que a gente pôde colher. Não é contra uma posição vazia, não. Nós temos ali já minerações antigas. Em 1980 foi... deu um derrame nas represas, que estão os rejeitos antigos, porque conta a história que a mineração de Lavras do Sul e Caçapava vem do tempo do Império. E lá existem a barragens de rejeito. Lá na década de 80 houve um transbordamento dessa barragem, envermelhou o rio, morreu peixes. E houve uma reação muito violenta da população de Encruzilhada, principalmente, mas de Santana, da Boa Vista, de Amaral Ferrador. Então houve manifestações de rua, passeatas, isso lá na década de 80. Agora, nós estamos questionando, essa semana ainda mandamos um questionamento para promotorias públicas, para o próprio DRH, para a FEPAM. Quem é o responsável por essas barragens? Se foi identificado no nosso plano de bacia que eles estão sujeitos a rompimento, não, mas a novos transbordamentos, e talvez até poderá ocorrer um rompimento, e novamente vai levar esses rejeitos para o Rio Camaquã. Quem é o responsável? A quem que nós devemos acionar para recuperar essas barragens? Ou pelo menos... Nos dar a confiança de que essas barragens não transbordarão e não se romperão. Nós queremos saber, primeiramente, quem que vai nos garantir que as represas que existem lá de rejeito
nos deem garantia de não poluição da rua, do rio novamente. Para depois, então, pensar em novas circunstâncias de mineração. É assim, é simples, é uma coisa razoável, foi feito com fundamento, não teve política, nada, foi só o entendimento do Comitê Camacuã, foi o rio Camacuã. Então tem que tomar com cuidado, saber para que quer. Né? Aqui na América Latina, um dos itens que mais se busca, e aqui no Brasil também, dentre outros, tem ouro. Né? Isso tem causado um monte de transtorno de várias regiões aqui da América do Sul. E o ouro, rigorosamente, não chama nada. Então fazer um baita de um transtorno para tirar o ouro de um buraco, para botar no outro buraco, que é o cofre do banco, é a tudo que é. Né? Mas vai no mesmo raciocínio dos outros metais. Ele tem que estar atendendo essa demanda, isso não está acontecendo. Mas ainda, as grandes empresas transnacionais, elas deitam e rolam pelo mundo afora. O processo histórico é de quem tem, tem, quem não tem, não tem, e quem tem e vê um outro mais fraco que tem, ele vai e toma. O que vem acontecendo há muito com a mineração e a energia e essa questão ambiental é que eles causam um transtorno para todo mundo lado. São os projetos que mais causam impactos ambientais, são os projetos de energia, seja de qualquer formato, e quando associado com a mineração, então, aí é um desastre. Agora, a espécie humana não tem condição de abrir mão ainda da mineração, porque nós não conseguimos ainda alternativas plenas que não demandasse buscar minerais. Mas desde a hora que acordamos até agora aqui, estamos usando minerais. Agora, não dá para ser a favor desse tipo de mineração que vem sendo feita, porque é um processo de mineração que está, na realidade, expropriando recursos naturais e não utilizando para atender a demanda da sociedade. Aqui no Sul, onde está sendo discutido esses projetos, eles não são por interesse de cobre, chumbo, zinco, por exemplo, que é um dos que está aí em debate, não é por interesse local. Né? O zinco vai para outro canto e o chumbo idem. E o ouro vai sair no contrabando. Não tenho muita dúvida disso. A Bambamarca, mi provincia, resultamos que había llegado el agua turbia. La gente comenzó a andar para acá, para allá con el agua porque no se podía tomar. Ya, entonces nosotros, como sabemos, tenemos la experiencia suficiente que la minería está en esa parte de Bambamarca. Está con los ríos demasiado rojos, amarillos. Y nosotros comenzamos a irnos al gobierno, a la República. Y había ya, en el 2012, se llamaba un documento que había 47 niños con plomo en la sangre. Los niños tampoco ya no iban a la escuela, porque se habían enflacado demasiado y no podían caminar, tenían que llevarle en silla de ruedas. Pero el gobierno, mientras estábamos en esa lucha, lo había escondido eso. Ya, y nosotros, indignados de todo, viajamos una comisión a Lima y lo hemos tocado las puertas al gobierno. Estábamos desfilando en Lima y el gobierno no nos hizo caso. Regresimos nuevamente, como teníamos laboratorios en Lima, nuestra gente también que nos ayudaba, laboratorios en Cajamarca, y nosotros comenzamos a protestar de nuestros niños porque el gobierno había dicho no, que es por su raza, son pequeños. Ellos no crecen porque son pequeños, pero tenían 14 años y eran pequeños y nos engordaban. Y sabíamos muy bien que escondieron esos documentos, pero después en la lucha salió todo eso. O sea, la resistencia de nuestra lucha fue que nosotros estábamos defendiendo nuestros derechos, ¿ya? Nosotros nos guiamos a nuestras lagunas y estábamos ahí, el gobierno enviaba a la policía. El gobierno enviaba a la policía, por ejemplo, decía, señores, ustedes no pueden estar ahí porque lo ha comprado ya la minería. Ustedes no pueden estar ahí. Nos venían y nos sacaban a la fuerza. Ya, entonces nosotros, a no dejar la policía, ahí sucedió el enfrentamiento de un muerto en Bambamarca, donde la DINOE es la que nos mató a nuestro compañero de Bambamarca. Y también mataron a nuestros compañeros de Selendín, que es a cuatro personas también, la DINOE también.
Eso a nosotros nos indignó como ronderos. Todos somos ronderos, ahí no hay otra cosa. Solo ronderos y ronderas nos llamamos. Ya entonces comenzamos la resistencia demasiado. Desde que hubo los muertos, la resistencia era ya... Ya no había dónde a veces pararnos porque la gente cada día se sumaba más. Sobre os impactos dos projetos de mineração, o que sabemos e o que queremos, né? Como membro da comissão organizadora, a gente está muito feliz, muito contente, né? Porque a gente teve uma grande participação da comunidade de São Lourenço e da região. A gente conseguiu reunir, ao longo de 2 dias, aqui no Galpão Crioulo do Camping, cerca de 600 pessoas ao longo de todo o evento, né? Tivemos 400 inscrições formais, mas tiveram várias pessoas que não se inscreveram, estiveram em algum momento, então foi um grande público, um público muito diverso, né? E isso é importante. A gente ouviu aqui pessoas da comunidade, ouvimos políticos, ouvimos as universidades, os movimentos sociais, o movimento estudantil, os pescadores, os quilombolas, né? Os ciganos, diversos movimentos estiveram presentes no evento. E a gente teve a oportunidade, né, de escutar experiências de pessoas que vieram do Peru, do Chile, de outros estados aqui do Brasil, como Mato Grosso, como Roraima, né? Então a gente teve a oportunidade de todos nós nos enxergarmos, vários atores, né, desses processos, né, seja combatendo esses projetos, estudando esses projetos ou vivenciando esses projetos no seu dia a dia, a gente pode se enxergar e conversar. Então, eu acho que foi muito positivo, né? A gente tem agora uma grande bagagem de experiências, né, para continuar pautando o não à mineração, não esses grandes projetos de mineração, que, na verdade, vêm aqui, né, para ser extremamente extrativistas, né, e não valorizar as vocações locais. Né? Então, nós aqui da FURG São Lourenço, que participamos da organização desse evento, estamos muito contentes. Eu acho que a gente conseguiu agregar muitas pessoas a essa luta, pessoas que ainda não tinham participado de nenhum evento, que não estavam sabendo nada sobre a temática aqui no estado. Então agora estão sabendo e vão multiplicar essa informação nas suas universidades, nas suas associações, nas suas cooperativas, né, nos seus municípios. Então agora a gente vai se reunir, claro, para fazer uma avaliação de como foi esse evento, né? E como membro do GT PAUA, né, esse GT dentro do Andes, que discute, né, as questões das políticas agrárias, urbanas e ambientais, a gente quer dar prosseguimento a essas discussões, né? E para outros espaços, ter outras iniciativas, né, encaminhar documentações desse seminário e propor outros eventos, outras discussões, não só sobre a mineração, né, mas todos esses grandes projetos que podem ameaçar, né, a sustentabilidade do nosso estado do ponto de vista econômico, social e ambiental. O medo de andar solito, ouvindo vozes e gritos, e até no barco um apito na sua imaginação. Olhos esbugalhados dos moleques assustados, olhando aquele mais bravo, ora doce, ora salgado, num temporal de verão. Vamos se organizar, não tem jeito. Aqui na América Latina, tá, o pau está cantando, com uma diferença em relação a nós. Eles já têm vários povos, vários locais, a população organizada como um movimento dos afetados ou atingidos, como eles são, atingidos pela mineração. No Brasil não é um movimento esse que eles. Ou seja, a organização para nós é muito importante, nossa organização. Nosotros lo hemos llevado desde antes y siempre lo llevamos en la sangre porque esa organización es desde que he nacido, vivo esa organización ya, de ronda eso, y siempre nosotros no lo perdimos eso porque es la fuente principal para nosotros, porque es, nos cuidamos, o sea, sirve para todo, pero durante eso las mujeres también salimos a flote. Yo quiero decirle a la ciudad de Brasil de que se mantengan en unidad, trabajen en conjunto, ya que es muy importante eso, porque si nosotros no hacemos de esa manera, el pueblo, si no nos ayudamos hombres y mujeres, no podemos hacer nada. Le llamo a la unidad y siempre a trabajar en equipo. Como é que eu vou dizer assim? A gente já tinha medo, né? A gente continua, só aumenta o medo. Na verdade, isso aí é quase um pânico para nós. Imaginar assim, eu que tenho filhos, né? Todo mundo tem filhos, né? Pequenos, né?
a gente sabe que se chegar a acontecer, que a gente não pretende deixar que aconteça, será o fim da nossa região, né? Será o fim. Então, só reforçou o medo que a gente tem, né, da situação. E nos deu mais motivos para lutar. Porque a nossa decisão é assim, é resistir até o fim. Não permitir de forma alguma, usar todos os meios que a gente tem para combater, né, essa mineração da Votorantim Metais. Tempos que ainda tinha o bailado da cainha, quando o boto vinha com gaivota em levoada. E entre outros animais do meio dos juncais surgiam patos baguais, e hoje não se vê mais este símbolo da guarda. Na noite velocheia, a gente sentava na areia pra ver se ouvia sereia entre as ondas cantando. Hoje eu volto aqui no lugar que eu nasci, onde andei quando guri. E olho na noite e me enxergo chorando. Aquele figueira dos patos e a bela lagoa dos patos, ó verdadeiro tesouro. Lago verde azul,